I wish I knew about my friends. I think they got lost in the swamp. You will learn that what I want is what I get around here. You will stay here with me, or they shall die. I will die with them. Then you shall all die. Viagem Fantástica. Estrelando Gerard Martin. Carl Franklin. Ike Eisenman. Gage Sailor. Distribuição Columbia Pictures Television. Estranha. Astro convidado John David Garson. Participação especial de... Versão brasileira. Herbert Richards. Parece que ficou mais fácil prosseguir. É sempre tão diferente quando se atravessa uma zona. Tem sido até agora. É, nunca se sabe como é que vai ser. Ela me seguiu. Ei, que acham disso? Ela veio daquela zona. É, agora somos cinco. Mais um e voltamos ao número original. Aparência daquilo. Como uma tempestade pode se formar assim? Não é uma tempestade, pelo menos não é uma normal. Já enfrentamos uma muito parecida e não estou disposto a enfrentar esta outra. Então vamos. Será que estamos? É bem mais fácil dizer onde não estamos. Ah!
Claudia? Sim, acho que estou. Mas onde está a Liana? Por aqui, em algum lugar. Aquela tempestade deve ter a deixado em outro lugar neste pântano. As atmosferas climáticas destas zonas não serão tão previsíveis como gostaríamos, eu acho. Em outras palavras, nós temos problemas. Em outras palavras, acho que é melhor começarmos a procurar Liana. Vê, pai, vê. Como lhe disse, não é uma das nossas. Não. Moça? Moça? Ah, de fato. Onde estou? Não se preocupe. Você está bem. Mas onde estão meus amigos? Está sozinha. Não há mais ninguém. Parece evidente que você passou por maus bocados, mocinha. Por que não volta com a gente para nossa vila para que possamos discutir a respeito? Mas meus amigos... Falaremos sobre eles também. Eu lhe asseguro. Depois, está tudo em ordem. Sim, sim. Está bem. Vamos. Ah. Oi? Meu tornozelo. Cyrus, carregue-a. Sim, pai. Acho que temos que ficar atentos a tudo. A tudo o quê, por exemplo? Atentos a tudo. É isso aí, Scott. Vamos ficar com os olhos bem abertos. Liana! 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 Sabemos ao certo se a tempestade trouxe Liana para este pântano. Talvez estejamos apenas perdendo tempo. Pode ser que sim, mas não temos outra saída se não continuar. Não se desgarre da gente, Scott. É um animal. Liana! Liana! Scott! Olha as pegadas na lama. Scott deve ter parado por aqui. E ali também. Agora tem dois tipos de pegadas. Aquele é o nosso lar. Se não se importa, acho que posso andar agora. Cyrus? Está ótimo. Devo ter apenas torcido. Ótimo. Já podemos?
Eu espero que você se sinta bem em nossa vila. Jonathan. Pai. Essa é Raquel. E esses são meus outros filhos, Michael e Daniel. Ah, mas você não nos disse seu nome. Liana. Estamos contentes de tê-la conosco, Liana. Vemos tão poucos viajantes. Estamos um pouco isolados. Raquel. A senhorita Liana gostaria de descansar antes do jantar. Por favor, vocês têm sido tão gentis comigo. Mas eu preciso procurar os meus amigos. Ah, sim. A senhorita Liana estava viajando com dois homens e um menino. Eles se separaram com a tempestade. Vejam se os encontram. Pai. Talvez seja melhor eu ir com eles. Ah, não. Isso não é necessário. Os rapazes cuidarão disso. E vocês prometem trazê-los aqui? Sim, senhorita Liana. Vamos agora, Liana. Ela é muito bonita, pai. Não é mesmo? Espero que aprecie sua convivência conosco, Liana. Eu estou certa disso. Tudo aqui é tão bonito. Jonathan gosta desse jeito. Seu marido? Jonathan. Seus filhos são muito elegantes e bastante corteses. Devem sentir muito orgulho deles. Jonathan gosta desse jeito. É muita sorte todos os desejos deles se realizarem. Eles se realizariam de qualquer forma. Jonathan é um homem de mente muito forte. Seu quarto fica ali. Obrigada. Acho que estou cansada. Gostaria de saber sobre os meus amigos. Não vemos muitas pessoas. Acho que elas se perdem no pântano. Pântano? Não vi nenhum pântano. Eu também nunca vi. Jonathan diz que não devemos nos preocupar com isso. Fica além da montanha. Acho que as pessoas se perdem lá às vezes. Por quê? Eu, às vezes, ouço pessoas gritando à noite, quando está tudo calmo. E sei que não somos nós. Obrigada. Disponha. Raquel, eu pensei ter dito a você para não falar a respeito do pântano. Ela estava muito preocupada com os amigos. Não cometa outro erro assim. Se você voltar a falar no pântano a alguém mais alguma vez, esteja certa, eu a desmonto. Parece que há mais de uma trilha por aqui. É. E nós temos que encontrar a Liana. Nem sequer sabemos se ela está aqui. Sabemos que alguém pegou o Scott. Ou alguma coisa. Alguma novidade? Não vimos ninguém, pai. Eles devem estar no pântano. Não há outro lugar. Está certo. Se eles aparecerem, usem quaisquer meios necessários para garantir que não se aproximem daqui. Sim, pai. Michael e Daniel acabam de retornar da busca a seus amigos. Eles os encontraram? Eu sinto muito. Eles não viram ninguém, mas eu os mandei novamente procurá-los. E se houver alguma chance de encontrá-los, eles o farão. A sopa, senhor. Ah. Ah, por favor, não quero que se preocupe. Coulson! Ah, o que está fazendo? Ora, saia daqui com isso! Sim, senhor. Eu vou cuidar disso, Jonathan. Eu espero que desculpe o cozinheiro. Ele tem mania de preparar vinhos. E é melhor eu cuidar disso. Com licença. Por favor, experimente. Não, obrigada. Por que isso tinha que acontecer agora? Eu sinto muito, Jonathan. A culpa não é sua. Você acha que a garota suspeita de alguma coisa? Não, eu acho que não. Ótimo. Eu quero afastar a mente dela disto. Talvez algumas roupas novas. Está bem, Jonathan. Para melhores resultados, tem que se usar sempre mostarda em pó seca, sem estragar a delicadeza do molho. E depois, é claro, há quem prefira só uma pitadinha de manjericão e talvez um salpico de tornilha para dar ao cozido um autêntico sabor provincial.
Agora, se tais ervas não estiverem disponíveis, pode-se usar estragão e genipapo. Oh, não, não pode ser. Estragão e genipapo não combinam em nada. Talvez se possa usar alecrim. Oh, alecrim, isso é um nome encantador, alecrim. Sim, vamos usar alecrim e depois... Você está? Velion! Estou aqui! Até agora. Não machucaram você? Não, não, é claro que não. É com ele que estou preocupado. Eu disse que talvez pudessem ajudar. A ele? Está muito mal. Esse Aren é o nosso líder. Ele caiu doente com a febre do pântano. E já levou muitos dos nossos. Eu disse a eles que vocês são médicos. Talvez o líder de vocês esteja muito ruim para que nós possamos ajudá-lo. Você tem de ajudá-lo. Agora. A culpa foi toda minha. Eu não cuidei bem de Consum. Seu diodo central sempre deu problemas. Sim, Jonathan. Isto deve resolver. Tudo em ordem, Coulson? O senhor gostou do mousse de salmão, mestre? Gostei muito, Coulson. Oh, alegro-me que o mestre tenha gostado. Sim. Faça o resto, Raquel. Depois volte para casa. Vire-se, Coulson. Vou fechar você. Obrigado. Fazer nada, Vera. Se o mal for causado por bactérias, Scott, não posso fazer. E eu acho que é. Tem razão. Pelo menos pelo que eu posso calcular. A composição do corpo dele é quase igual à nossa. E isso facilita um diagnóstico. E eu creio que é malária. O remédio de vocês não é tão bom quanto o de Willoughby? Quem é o Willoughby? Além da montanha. O homem. Ele é do seu tempo, eu creio. Ele sabe muito. Se ele sabe tanto, por que não pede que ele ajude seu líder? Não ajudaria. Ele não nos considera seres de qualquer valor. Está bem. Mas vão ter de entender uma coisa sobre este remédio.
Poderá curá-lo se sua estrutura for parecida com a nossa, e eu creio que é. Mas se eu estiver errado, poderá matá-lo. Boa tarde, pai. Cyrus! Raquel está precisando de sua ajuda em casa. Vá até lá agora. Está bem, pai. Ele é um rapaz bonito, não é? Todos os seus filhos são bonitos. Algumas pessoas têm sorte. E eu tive. E muita sorte, eu diria. Você não entende. Eu vim para cá sozinho. E, de certo modo, continuo sozinho. Mas o senhor tem seus filhos e Raquel? Raquel não é minha esposa. Ela é mais uma companheira. Eu venho procurando alguém com quem compartilhar a minha vida. Eu creio que não estou entendendo. Neste lugar, o que existe para se tentar entender? Todas as épocas, passado, presente e futuro, a raça humana universal vindo e indo. Então, eu tentei aprender a apreciar o fundamental. Há muitas belezas aqui. Não concorda, senhora italiana? Oh, é bonito. É muito bonito. E adorei ver tudo com Cyrus. Eu gosto muito dele. Então, por que não vai procurá-lo? Agora. Pai, como o senhor suspeitava, as três pessoas sobre quem ela perguntou estão com o povo verde no pântano. Fique de olho neles, Escalus. Não interfira com eles, a menos que perceba que irão sair do pântano. Depois você me informa? Sim, pai. Não posso acreditar. Todos os sinais de infecção malária sumiram. É como se nunca tivesse estado doente. Vamos, tente sentar-se. Devagar. Isso. O remédio de vocês é muito eficaz. Olhe, você deve ter um metabolismo e tanto. E você pode até dizer isso para os seus amigos aqui. Eles não lhes farão nada. Sou o líder deles e eles me temem. Agora que veem que estou bem, não lhes farão nada. Existe um elevado padrão de honra entre o nosso povo. Apesar de termos sido reduzidos em nossa capacidade tecnológica de um nível além do que pode imaginar para isso. E vocês têm tamanha capacidade, por que que vivem num lugar como este? Há bem pouco tempo, Willoway veio até nós. Ele era inteiramente diferente aos nossos olhos, como vocês. Demos a ele a hospitalidade da nossa comunidade e nos nossos lares. E em troca disso, ele subverteu nossos ajudantes, depois transformou-os em soldados para usurpar de nós nossa comunidade e nos expulsar. Agora tememos que vocês tivessem vindo de lá, embora já faça muito tempo que ele esteve aqui. O homem além da montanha. Willoway. Ele é igual a vocês. Como você era quando era criança, Cyrus? O que é que você fazia? Eu não sei. Posso lhe contar o meu passado? Eu não consigo, Liana. Você insiste em dizer isso. Não quer que sejamos amigos? Oh, sim. Eu não consigo me lembrar, Liana. Mas isso importa tanto assim? Não. Está você. Teve um bom dia? Lindo, senhor Willoway. Nós fomos até a lagoa. Ah, aquele é um dos meus lugares preferidos. Gosto muito de lá. Agora, minha querida, temos que discutir o seu futuro. Meu futuro? Eu já informei Raquel que você vai se tornar minha esposa. Oh, como assim? Eu acho que fui perfeitamente claro. Você e eu vamos casar. Ah, isso é alguma brincadeira? Eu estou falando muito sério. Então está maluco. Até que não. Você vai aprender que tudo que eu quero, eu consigo neste lugar. Pois não vai me conseguir.
Sim, pai. Para onde a tempestade a teria levado? Sua companheira Eliana deve estar no pântano ou além da montanha. E ninguém do nosso povo a viu no pântano. Podemos levar até ela, mesmo se estiver além da montanha? Sim, podemos fazer isso. Eles terão de entender que não podemos ajudar vocês com esse tal de Willoway. Após tudo que ele fez a vocês? Ele levou nossos ajudantes. Ele até os fez se parecerem com ele. Oh, perdoe-me se parecem com vocês também. Eles são numerosos. Não podemos derrotá-los. Vocês poderiam fazer alguma coisa para mudar isso. Queremos recuperar o que é nosso, mas o Willow é muito forte. Então por que não saem daqui? Vão para outro lugar. Ele é apenas um homem. Não vai viver para sempre. Aí, será nosso novamente. Ah, Aeschylus. Há dois homens e um menino vindo nessa direção. Vamos nos preparar para eles. Sim, pai. Obrigado, Aeschylus. Ah, Cyrus. Eu estive trabalhando neste esboço dos novos aposentos para dormir. Acha que a senhorita Liana vai gostar? Ah, sim, pai. Isso é muito bonito, mas... mas... parece que o senhor está deixando Liana triste. Se o senhor vai se casar com ela, para que torná-la tão triste? Isso não lhe diz respeito, Cyrus. Eu sei, pai, mas... Liana faz a gente se interessar pelas coisas. É? Mas como? Imaginar... e sentir... sentir-se bem. Ficar feliz. Interessado. Você... sente tais coisas... Sinto, pai. Você... sente? Sim, pai. Idiota. Ah, como é que você pode sentir por ela e ela sentir por você? Você inanimado, Cyrus. Você não é nada mais que uma amálgama apenas simulando carne e osso. Seu cérebro é transistorizado, seu coração é uma bateria, suas veias e artérias são apenas filamentos. Pai, eu sinto, não posso evitar. Por favor, não faça a Liana ficar triste. Eu suplico. Está certo, Cyrus. Falaremos com ela. Obrigado, pai. Senhorita Liana, eu vim pedir desculpas. Eu errei tremendamente. E eu sinto muito se assustei você de alguma maneira e... se quiser ir embora, pode ir. Meu pai veio tornar você feliz, Liana. E achou um modo. Ótimo. E pensei que gostaria de tomar um último Aldacta. Para apressá-la em sua viagem. Estarei feliz em sair daqui, Cyrus. Mas vou sentir saudades suas. A meus amigos e a minha viagem. A sua viagem e que encontre o que procura. Ah, Cyrus me disse que sente alguma coisa por você e você por ele. Somos bons amigos. Isso é impossível. Impossível? Sentirmos alguma coisa um pelo outro? Cyrus, segure isto. Não, pai, por favor, não. Observe.
Os únicos sentimentos que Cyrus tem por você são aqueles que eu mesmo programei. Não, pai. Por favor, agora não. Agora não, pai. Cyrus Liana é um androide. Todo mundo por aqui é androide, exceto eu. Existem dois, apenas dois seres de carne e osso aqui. Você e eu. Será que não entendo o que significa isso? Por favor, pai, agora não. Ela dorme, pai. É. Agora temos que nos preparar para receber nossos hóspedes. Saudações. Saudações. Viemos em busca de Liana, uma moça do nosso grupo. Temos razões para acreditar que ela está aqui. Ah, sim, de fato, ela esteve aqui. Ah, sinto muito não terem chegado mais cedo. Ela viajou para o leste em busca de vocês. Não posso entender ela partir sem nos esperar. Quando foi que ela partiu? Foi há cerca de 4 horas. Poderão alcançá-la. Meus filhos mostrarão o caminho seguido. Já o percorreram muitas vezes. Estava preocupada com vocês e pediu que os procurássemos. Aí ela começou a achar que vocês podiam ter se perdido na tempestade. Assim, ela descansou aqui por uns tempos e em seguida foi embora. E o senhor a deixou ir? Bom, eu realmente não consegui impedi-la de ir. Ela é uma jovem bastante determinada. Amigo, o senhor nos ajudou muito, mas antes de irmos atrás de Liana, ficaríamos gratos se nos arrumasse alguma comida. É isso mesmo. Eu não comi nada desde o café. Oh, sem dúvida nenhuma. O meu lar está aberto para vocês. Venham. Mas então, vocês não me disseram como vieram para cá. Nem mesmo de que época são, embora eu calcule que seja próxima da minha. Bem, Scott e eu somos de 1977 e estamos aqui porque queremos viajar de volta para nossa era. Ouvimos falar sobre um lugar chamado Evoland, de onde pode-se voltar. E o senhor? Eu vim de 2230. É uma ironia que todos queiram retornar. A propósito, é verdade que nos anos 50 e 60 havia um cientista de certa reputação chamado Willoway. Jonathan Willoway. Certa reputação? Pois eu diria, um iconoclasta, sim. Um duro espinho na classe científica, um perfeito destruidor da consciência social. Mas eu posso afirmar que eles se sentiram felizes ao saber que meu avião desapareceu sobre o mar do Japão em 63. Ah, não, eu jamais voltaria. Neste lugar, eu tenho o melhor de todos os mundos possíveis. Construo castelos de sonhos. Não me falta conforto e nem companhia. A companhia de androides é tão satisfatória quanto a de seres humanos? Você descobriu. Não consegui detectar ondas alfa em sua família. Androides? Eu acho a companhia deles muito mais agradável que a de qualquer um que conheci anteriormente. Mas acho que está ficando tarde. E a senhorita Liana, estando com pelo menos 4 horas de vantagem, eu creio que vocês vão querer partir. Meus filhos e Robert escoltarão você até o próximo vale. Felicidades. Muito obrigado. Foi um anfitrião muito gentil. Vocês são sempre bem-vindos. Adeus. Robert. Sob nenhuma circunstância permita que eles voltem. Sim, pai. De marcha acelerada, mas isto aqui é ridículo. Não estão nos orientando, estão nos levando. E tem uma razão para isso. As alfas.
Uma próxima e forte, a de Willoway. Mas ainda tem uma outra, mais distante. Liana. Eu acho que ela ainda está lá na vila. Por algum motivo, Willoway não quer que a gente saiba. E não temos um probleminha. Esses caras não vão nos deixar voltar. Não vai ser fácil a gente enganar três androides, mas temos que tentar. Sirius, eu não mandei chamar você. Eu sei, pai, mas é sobre Liana. Ela chorou esta manhã por não ter podido ir com os amigos dela. Eles são humanos, como o senhor. Mesmo assim, o senhor não os tratou como tal. Sirius. Sim, pai. Você foi fazer rejuvenescimento? Sim, pai. Entendo. E a reprogramação? Não, pai. Ah, sei. O problema é mais sério do que pensei. Sirius, prepare-se para a reprogramação. Imediatamente. Sim, pai. Pronto, Scott? Sim. Marian? Muito bem, Scott, agora. Ai, ai, meu joelho! Eu acho que torci. Ai. Preciso informar isso ao pai. Ele não pode fugir. Vez que alguém dá esse golpe em mim. Não se admire. Agora que Willoway vai ser avisado, vamos ter que nos arriscar. Nem que um de seus filhos seja um traidor. Ele não é um traidor. Ele simplesmente ficou desprogramado. Às vezes acontece. Eu o considerava como um filho. É quase como se tivesse morrido. Robert, o que aconteceu? Nós nos saímos mal, pai. Tenho certeza que vou achar o caminho de volta. Tem um negócio estranho aqui. Mas não temos alternativas. Onde será que puseram Liana? Deve estar em algum lugar na vila. Ei, temos companhia. Viemos buscar Liana, Willoway. Pois eu duvido muito que consigam tirá-la de mim. Mesmo assim, nós a queremos. Bring Miss Liana. Sirius, são meus amigos. Vieram me buscar. Eles são prisioneiros. Willoway quer você agora. Sirius, por favor. Não pode esquecer tudo o que fizemos e dissemos juntos. Aqueles momentos não significaram nada. Sirius, por favor, ajude-nos. Eu não posso. Willoway quer você. Sirius. Ajude-nos a fugir. Por favor. Você.
Você é a nossa única esperança. Por favor. Liana. Não fique assim infeliz, eu peço. Por favor. Vem agora. O homem que roubou nossos ajudantes capturou aquele que nos ajudou. Eu estou vendo, Tommy. Talvez aquele que o ajudou tivesse razão quando disse que é possível vencer o homem. Talvez. Ele também disse que se deixarmos alguém jogar areia em nosso rosto lá na praia, na próxima vez haverá mais 20 fazendo o mesmo. Não existe honra nenhuma nisso. Chegou a hora de eu liderar outra vez. Seus amigos voltaram por você. Agora, meus termos são bem simples. Você vai ficar aqui comigo ou eles morrerão. Se eles morrerem, eu morrerei com eles. Vocês a deixariam fazer isso? A decisão compete a ela. Então, todos vocês vão morrer. Juntos. Não, mestre. Peguem-no! Gente. Arusianos, Liana. Eles é que moravam aqui. Os androides lembram-se deles como seus mestres. O que está acontecendo com os androides? Estão parando. Devem ter destruído a fonte de força deles. Por que, Cyrus? Eu dei a você um lindo lugar para viver. Até fiz de você meu filho. Por que fez isso? Liana, você a fez infeliz. Mas eu reprogramei você! Liana. Liana. Temos de volta o que é nosso e estamos prontos a lutar por isso. Lutar? O que restou para lutar? Era tudo tão perfeito. E agora? Será perfeito outra vez, mas você não estará aqui. Pode ficar com o pântano se você quiser. Está livre para partir e partir agora. Tenho pouco a levar comigo. Obrigado por nos dar coragem para voltarmos a ser o que éramos. E sobre esses androides? Poderão ser todos consertados. Deixaremos com a aparência de vocês para nos lembrarmos disso. Serão bem-vindos aqui o tempo que quiserem. Agradecemos, mas temos que ir em busca do nosso alvo. É, Evoland. É, falou e disse. Ei, veja! Filele! Bem, acho que agora estamos completos. Agora sou eu que digo. Falou e disse.
lá, crianças. Decidiu não ficar no pântano, Willow? Não é o meu estilo. Para onde vai, então? Qualquer outro lugar, qualquer outro povo. Mas assim, sozinho? Parece que a sociedade e eu temos nossos problemas. Imagino por quê. Pode viajar com a gente? Espere um pouco, depois do que ele ia fazer. Ora, por que iriam querer que eu viajasse junto com vocês? Você está só e jamais iria nos matar. Isso é verdade. Ouça, se Liana tivesse percebido o meu blefe, eu não sei o que teria feito, na verdade. Como é que você soube? Eu sou do futuro, não se lembra? E sei mais a seu respeito do que você. Não estou entendendo. Em minha época, é concedido o prêmio Jonathan Willoughby anualmente a 10 cientistas, cujos trabalhos mais se destacaram em favor da vida e não da morte. Uma homenagem póstuma. Foi realmente o que aconteceu. Eles deram a você, Willoughby, o mérito da criação de uma ética científica que se tornou universal. Dedicaram-lhe uns edifícios em que conseguiram o tipo de mundo em que eu vivi. Então eu fui apreciado, afinal. Bom, isso me faz muito bem agora. Mas claro. Sim, eu vou viajar com vocês, claro. Certamente eu talvez não seja a companhia ideal, mas eu quero lhes dizer o seguinte. Willoughby, por favor, vamos embora logo. Liana, eu espero que você me perdoe. Tudo que eu queria realmente era uma companhia humana. Bem, acho que agora você terá.